E olha só se não estamos aqui de volta nesse jogo que me causa tanto sofrimento por eu não conseguir ganhar ele. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Hal Jordan, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje pessoal, mais um vídeo de Super Auto Pets aqui no canal. Esse aqui já é a nossa terceira tentativa, já que estamos aqui, já tivemos outros dois vídeos. Se você perdeu alguma dessas duas partes aí que a gente já gravou, olha aí na descrição do vídeo que vai estar as duas partes que a gente já jogou desse aqui pra você entender como que funciona o jogo, o nosso sofrimento, a nossa saga. Eu espero que eu tenha conseguido evoluir aqui já. Eu andei jogando mais depois que eu terminei de gravar aquele vídeo. Então, eu espero que agora eu consiga. Eu não consegui montar muitas estratégias porque eu sempre tava tentando as duas spawners. Por causa que as duas spawners de ficar spawnando bicho infinito era a estratégia que mais assim chegava perto de funcionar. Mas eu sempre perdia no final do mesmo jeito, não adiantava de muita coisa. Mas tá, lá vamos nós de novo com mais uma tentativa. Já vamos começar dando um hero ali que eu não gostei de nenhum daqueles que apareceu pra mim. Então tá, vamos pegar aqui a formiga, vamos pegar aqui o grilo ou o gafanhoto. Eu não sei qual que é a diferença desses aqui, eu não sei se isso aqui é um grilo ou se é um gafanhoto. E também tem um mosquito, né? Ou será que eu dou a maçã pra alguém, cara? Não, eu vou colocar um mosquito. Tá, eu vou colocar assim meio separado. Basicamente eu tô querendo fazer aquele negócio dos spawners, mas não, eu vou tentar fazer algumas estratégias diferentes, tentar ver pra onde que a gente vai. Vamos, sei lá, Bagels, nem sei o que é isso, mas a gente ignora aqui porque eu não consegui traduzir o que que é aquele nome que a gente escolheu ali, mas é o nome do nosso time. Colocamos aqui, o cara tem... Ai, o porco tem 3 de dano. Ah, se bem que a nossa formiga tem 1 de vida, né? Então não faz diferença a quantidade de dano que ele vai nos causar ali. Olha lá, nice, ó. Talvez a gente ganhe, hein? A gente ganha. Vai, vai, vai. Ganhamos. Aí, ó. Primeiro round. Mano, eu não sei o que que tá acontecendo, mas agora do nada eu aprendi a ganhar o primeiro round. Antes, no primeiro vídeo, quem assistiu o primeiro vídeo sabe, eu não conseguia ganhar o primeiro round. Aí, no segundo vídeo, eu consegui ganhar o primeiro round. O primeiro round, tá certo? O segundo vídeo, eu consegui ganhar o primeiro round. E agora eu consegui ganhar o primeiro round de novo. Eu não tô entendendo o que que tá acontecendo. Mas eu vou reclamar de estar ganhando? Claro que não. Não vou reclamar de estar ganhando. Estou muito feliz por estar conseguindo ganhar. Eu quero usar esse pote mel. Eita, tá meio travado, não? Eu tô pensando em comprar esse aqui só pra dar... Ah, mas é, ele dá só 1 de vida e 1 de dano pra um pet aleatório. Ah, não é pra todos. Se ele desse 1 de vida e mais 1 de dano pra todos ali, ia ser muito bom. Ah, tá, mas vai. Vamos tentar aqui e ele vai dar vida pra a formiga. Deu mais 1 de vida e mais 1 de dano. Acabou o nosso dinheiro, a gente vai pra batalha. Eu só tô indo, galera. Eu não tô... Por enquanto eu não tô com estratégia nenhuma. Eu sei que vem uns pets muito apelão depois lá pra frente. Só que o problema é chegar lá na frente. Esse que é o maior problema desse jogo. Você conseguir chegar lá. É muito difícil de você conseguir chegar até um final disso aqui. Porque os inimigos eles vão ficando cada vez mais fortes. Então ou você monta uma estratégia muito boa pra você ganhar. Ou você vai estar bem ferrado. Ah lá. Por enquanto a gente tá ganhando, ó. A gente vai conseguir ganhar mais um aqui. Eu tô nem acreditando já que a gente ganhou o segundo do round, mas eu tenho que manter a calma, porque no vídeo passado eu comecei ganhando e depois tomei uma surra. Então, ó, segundo round ganhado, vencido com sucesso. Olha aí, victory! Maravilha. Desbloqueamos aqui o dado, ou outro tipo de dado, e tem como a gente aumentar aqui o peixe. Tem o flamingo, que ele é, pra mim, é basicamente a mesma coisa que a formiga, esse flamingo aqui, galera. Que ele dá mais 1 de vida e mais 1 de dano. E, olha lá, é exatamente a mesma coisa que a formiga, só que no caso piorzinha, por causa que a formiga recebeu o buff da lontra. Então, eu não vou colocar o flamingo, eu vou colocar aqui o peixe, pra deixar o peixe um pouquinho mais forte. Ganhamos aqui um cupcake, que eu vou dar para o peixe também, pro peixe ficar mais forte ainda, porque o peixe é um pet forte, tá? O peixe é muito bom. Eu estou pensando em tirar o mosquito e colocar o elefante no lugar. O elefante, ele tem a habilidade que depois de atacar, ele tá com uma pedra no amigo do nosso time, ou seja, num pet do nosso time, ele vai tacar uma pedra pra trás. E o pet que tiver atrás vai tomar o dano dessa pedra. Então eu vou deixar esse elefante por último, porque ele tem bastante dano, bastante vida, e também não vai ter chance dele acabar matando um dos nossos. Se eu deixar ele por último, ele não vai tacar uma pedra no nosso do nada. Por enquanto, nada de interessante aconteceu aqui. Será que upar a formiga vale a pena? Não, acho que não deve valer a pena upar a formiga, não. Não vou tentar upar a formiga. E lá vamos nós, ó. Nosso inimigo tem 2 peixes. Pode ser complicado pra gente, porque o peixe... Mano, o mosquito tá... Ah, velho, o mosquito dele já tá nível 2. Quê? Que mosquito é esse que já tá nível 2, mano? Você só tirou o mosquito, então, né? O cara... o cara rodava o dado da loja dele e só vinha mosquito, que o cara já upou.
Nossa, já tá nível 2. Pra mim, até agora, não tive a chance de deixar nenhum nível 2. Mas olha só, ganhamos de novo. Não tô acreditando. Ah, spawnou uma abelha. Boa, não spawnou. Ok, menos mal. Olha aí, rapidão, já ganhamos 3. Eu tô melhorando, não sei nem como. Não me pergunte como é que eu tô fazendo pra ganhar, porque eu não sei. É incrível que eu tô só indo, galera. Isso aqui, ó, estratégia. Estratégia passou longe. Mas fizemos aqui, ó. Upamos o peixe de nível, que ele deu um boost de vida e dano para todos os nossos pets. Oh, esse caracol aqui é um pouco interessante. Pelo que eu entendi aqui, assim que a gente comprar ele, se a gente perder uma batalha, ele vai nos dar mais um de força e mais um de vida para todos os nossos pets. Pelo que eu entendi é isso. Se eu tiver errado, sinto muito. Mas pela minha tradução aqui que eu fiz, eu entendi isso. Tá, eu vou correr o risco de usar esse caracol porque eu nunca usei ele. E como a gente tá aqui sem estratégia nenhuma e tá indo tentando ganhar na loucura, vamos lá, vamos colocar ele aqui e eu espero muito que seja isso. Que se a gente perder, a gente vai ganhar mais vida e mais dano. Por favor, que seja isso, com que eu não esteja lendo errado. Ó, veio mais um peixe aqui, hein? Mas eu não sei se vale a pena mais upar o peixe. Esse cisne aqui, ele nos dá mais um de dinheiro toda vez que a gente começar um turno. Ou seja, a gente vai ganhar um dinheiro a mais toda vez. Só que eu acho que não deve estar valendo a pena. Eu acho que não vale a pena, tá? Eu não tenho certeza do que eu tô falando. Eu não vou colocar o cavalo, até porque eu não tenho dinheiro. Mas por causa que eu não tô fazendo a estratégia de spawners. Então eu acho que o cavalo não vale a pena. E vamos só seguir em frente, vai. Vamos deixar do jeito que tá. Vamos seguir, vamos ver até quando a gente consegue. Ai, ai. Quando começa a vir gente assim, com um cenário diferente, com esse chapéu aqui que é bem difícil de conseguir, eu já tenho até medo. Eu começo a ter medo da pessoa. Porque olha o tanto de vida. Olha o tanto de vida e o tanto de dano. De onde que a pessoa tira isso? É o que eu queria entender, galera. Onde? Onde que. Em que momento que a loja deu tudo isso de coisa pra ele? Que eu não sei, eu não consigo entender. Bom, agora é a oportunidade perfeita pra gente descobrir se o caracol realmente vai me dar um boost de vida e de dano por eu ter perdido. Olha lá, a gente perdeu 2 de vida, infelizmente. Não vi o caracol dando mais um de vida e mais um de dano. Então provavelmente eu li errado isso aqui. Sinto muito. Tá, então como eu não entendi o que esse caracol faz, tchau, tchau, caracol. Abre espaço aqui pro pavão, porque o pavão ele é forte. Tá, vamos começar. Eu dei um cupcake e uma salada lá que deu boost pro elefante e para o pavão. O cupcake que eu dei pro pavão, então vamos seguindo assim e eu espero que comece a dar bom, por favor. Eu tô pensando em colocar um baiacu no nosso time, talvez eu mude de ideia. Só que aí eu tô pensando em quem que eu vou poder tirar. Ah, mano, olha aquele mosquito com 10 de vida. Que mosquito é esse, mano? Um mosquito com uma vida como um elefante. Eu não tô entendendo de onde que. O mosquito dele tá nível 3. O cara só tira mosquito de certo, né? Ele. Ó, vou girar o dado. 3 mosquitos. Girei o dado de novo. 3 mosquitos. Girei o dado mais uma vez. 3 mosquitos. Não é possível, mano. Cara, você precisa de 5 do mesmo. Ou seja, você precisa de 6, na verdade. Você precisa comprar um mosquito. E aí. E aí depois você tem que ir upando ele. Ou seja, você vai precisar de mais 5 depois de você ter comprado ele. Então, cara. Só vi mosquito na loja desses caras, é? Então tá, eu vou te vender aqui esse grilo, porque eu sempre tô usando ele todos os vídeos, então com licença, grilo. Chegou a sua hora de partir, deixa eu ver. Ele, toda vez que tomar dano, ele vai dar um de vida e um de dano pro inimigo, pro time, pro cara do. Ah, oh, meu Deus do céu, me bananei toda. Pro pet do nosso time que tiver atrás dele. Ó, isso aqui é bem interessante, mas. Eu não sei, galera. Tá, eu vou colocar o Baiacu, porque eu queria realmente colocar ele, mas também é bem interessante esse camelo. Tá, eu fiz o seguinte, eu vendi a formiga também e coloquei o baiacu no lugar e coloquei o camelo que ficou no lugar do gafanhoto. Eu dei o cupcake para o pavão e usei a salada ali que deu boost para o peixe e para o baiacu, que é a salada ela dá boost para pets aleatórios. Então os escolhidos foram o peixe e o baiacu. Então agora vamos lá torcer para a gente não perder e nem para empatar. Eu quero só ganhar, galera. Ah não, começou, começou. Não, não. Quem assistiu o vídeo passado sabe. Mano, esse canguru aqui. Não dá, a gente tem que acabar com ele o mais rápido possível antes que ele comece a juntar força ali e vire imortal. Ah lá, já começou, começou, ó, a farm de dano infinito. O bicho, eu bato no time dele e ele fica forte, eu não entendo. Mas é a habilidade dele. Ai meu Deus, ficou com 1 de vida, pelo amor de Deus, pavão. Não, ai, deu tudo errado, não. Ave, que tristeza, mano. Por que que esse jogo é tão difícil? É tão bom esse jogo, mas ao mesmo tempo ele é tão difícil e irritante por você ficar perdendo e perdendo e perdendo. Isso. Sério, eu fico muito irritado de ficar perdendo, galera. Tá, eu fiz algo aqui. Eu tirei o elefante, coloquei o canguru no lugar do pavão e passei o pavão pra trás.
tô fazendo boas escolhas? Eu não sei. Eu não coloquei o canguru por último, por causa que tem chance do cara ele colocar um pet que taca pedra no último lá e acaba com o canguru em 2 segundos de partida. E o cara já tem canguru também, então isso começa a ferrar pra gente. Ó, a lontra dele causando 30 milhões de dano, aí é complicado, né? Ô, Camelo não tá me ajudando. E... eu não tenho palavras, eu não tenho palavras, sinceramente, eu não tenho a menor... Eu não consigo falar nada do que tá acontecendo. Mano, por que é tão difícil ganhar esse jogo? Porque, o que que eu tô fazendo de tão errado? Não responda, não responda o que eu estou fazendo de errado, porque eu devo estar fazendo tudo errado aqui. Bora lá que meu desespero é real. Eu tirei o camelo que ele não tava fazendo nada mesmo, porque o camelo, ele precisa tomar dano, mas ele precisa ficar vivo pra usar a habilidade dele. Então, se ele tomar dano e morre, é a mesma coisa que nada, então... eu coloquei esse boizão aqui, é o bisão? É o bisão, esse aqui é o bisão e aquele ali que é o boizão, então tem que... não dá, cara! Não dá! O canguru não faz nada, mano. Por que que quando eu boto o canguru no meu time, ele não faz nada? Cara, eu fico impressionado com uma coisa dessa. Ai, eu não consigo nem upar ele, porque não vem, galera. Não vem canguru pra mim, tá? Ganhei 10 pontos. Uau, agora eu tenho 119. O que que eu faço com isso? Nada, porque as coisas mais baratas custam 500. Ah, e eu esqueci de falar pra vocês. Eu completei um achievement, que foi ter colocado o grilo no nível 3 durante a partida. Porque aqui embaixo tá falando, ó, eu completei aqui um de 80 e você ganha um dessas figurinhas aqui do pet se você conseguir deixar eles no nível 3. Quando você deixa ele nos nível 3 durante a partida no modo arena, tem que ser no modo arena, tá? Não pode ser no modo versus aqui não. Se você colocar no modo arena, aí você ganha um dele, falando que você conseguiu colocar no nível 3. Você não ganha nada de especial com isso, mas é um tipo de conquista pra você tentar deixar todos os pets. Todos os pets no nível 3, tá? Bom, mas então é isso aí. Infelizmente, terceira tentativa eu não consigo ganhar, galera. Sério. Com certeza tem um segredo pra gente conseguir ganhar um combo de pets que seja muito bom. Só que o problema é que, além de você ter a estratégia, você tem que ter sorte. Porque não adianta nada eu ter a estratégia de vou colocar o canguru no nível 3. Se não vier os canguru que eu preciso, a estratégia não vai funcionar. Então você precisa de sorte. Não é só contar com sua estratégia e sua habilidade de conseguir colocar os pets no lugar certo, no posicionamento correto que você deve colocar. Se você não der sorte pra vir os pets, você tá ferrado do mesmo jeito, como se você não tivesse estratégia nenhuma. Então é, realmente isso complica bastante. Mas então é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like aí embaixo, que é muito importante pro canal. Se inscreva se você for novo por aqui, ative o sininho das notificações pra não perder mais nenhum vídeo. Comenta aí embaixo o que vocês acharam desse jogo aqui, que já estamos no terceiro vídeo. Então eu espero muito que vocês estejam gostando, porque eu realmente tô gostando bastante de jogar esse jogo. Por mais que eu não tenha capacidade de ganhar ele, porque é muito difícil, tá? Esse jogo é muito difícil. Mas então é isso aí. O vídeo ficou por aqui e tchau!